Ei, o que acontece se eu não dar like nesse vídeo agora? Mano, eu tava, tipo, travando um desafio e eu consegui quebrar o meu mouse no meio do vídeo. Então, tipo, eu quebrei meu mouse. Aí, eu vou deixar vocês ver o vídeo pra vocês entenderem. Dá like. Ó, nessa hora, o meu desafio era matar alguém sem usar nenhum item. Desde armadura até bagulho da mão. Daí vocês vão ver o que vai acontecer. Nossa, eu bati muito forte meu mouse na mesa. Será que quebrou? Nossa, caraca, mano. Eu bati muito forte. Putz. Mano. Tipo, eu acho que meu mouse quebrou. Ele não tá clicando direito e ele tá meio, tipo, ó. Quer ver, ó. Tipo, tá normal, pá. Daí tem hora que ele faz, tipo assim, ele fica hip R$400. Vamos jogar com a armadura. Já sei, arco e flecha, calma. Olha, ele tá zoado a sensibilidade. E eu não mexi na sensibilidade. Tá normal, tá? Que eu jogo, eu não troquei nada na Razer Synapse. Mano, eu entrei aqui no Mineplex, que tem um minigame que depende de você construir rápido. Como que eu vou construir rápido com o mouse cagado? Essa é a minha ideia. Bora tentar ganhar. Beleza, piu, piu, piu. Isso aqui é uma pistola? Dois, hopper, escada de... Três, tá. Perdi o negócio. Vamos lá, vai. Foi, conseguimos. Tá fácil. Um salve pro Yuki, Juloki e Matheus. Se você quer um salve, comenta qualquer coisa. Escolhe qualquer coisa que você quiser. Só comenta, eu vou mandar salve no próximo vídeo pra três, eu acho. Comenta. Ah, e quando esse vídeo sair, eu vou estar em live na Twitch. Então se você quiser ver, clica aqui no link da descrição. Vai ser um jogo diferente, porque lá não tem porque eu jogar Minecraft. Mas vai lá se você quiser, assiste ao vivo e é nóis. Agora bora continuar o vídeo. Ó, quer ver? Eu vou tentar... Ó, tá vendo ali o Guardian? O Gwen é o Guardian. Eu vou tentar mirar nele rapidão. Tipo, fazer assim, ó. Tá ligado? Não, calma. Calma. Eita. Não, calma. Cadê? Aqui. Ó, quase. Tá bom, tô melhorando. Ó, essa construção aqui, ó, mano, é igual o Hiro. Só que, tipo, o cavalo tem orelha, o Hiro tem chifre, tá ligado? Nossa, que maldade. O cara nem tá aqui, eu tô falando dele, mano. Hiro corno. Yeti media mambaya yaptom. Range mal yapadamad. Será que isso é uma receita de bolo? Acho que não, né? E você aí? Dá like no vídeo. Tá bom. Ai, galera, não dá. Ferrou. Quantos que eu fiz? Ah, eu perdi, mano. Que? Eu não perdi? Ah, otário. Como que? Tem isso. Tô revidando. Chato. Eita, tirou uma print. Tá bom. Nossa, mas... Tá bom. Beleza. Bora sair do servidor? Vai. Beleza, meu mouse não tá clicando mais. Beleza, ó, eu vou colocar perto pra vocês escutarem, calma aí, ó, calma. Beleza. Quebrou de vez. Dá like pra eu comprar o mouse, por favor, e... Live na descrição agora.